Temos mais dois pedalando contra pólio, que saíram de Jandaia às 7h30 desse domingo, 25 de novembro de 2018. São duas moças, né? São duas moças, a Solange Cunha Rodrigues. Essa é a cara, hein? Olha lá, são tudo rotarianas, senhoras de rotarianos. A Solange Cunha Rodrigues, que eu citei, ela é aposentada do Banco do Brasil de Jandaia do Sul. Todos nós devemos cuidar das nossas crianças. E vaciná-las contra a poliomielite. Mundialmente combatida, 24 horas. Bike, pedalando contra a poliomielite. Saiu de Jandaia às 7h30. Até onde? Até aqui em Cambira e volta. É? É. E você tá motociclando contra a pólio. Doutor Fólio. É isso, é a paralisia infantil. Ah, tá. Tá, obrigado, viu? Obrigado. Tá, obrigado. Depois você vai ver no Jandaia Online isso aqui. Passa. Nós estamos então aqui no centro de Cambira. Estamos aguardando mais um filho de Deus que apareça lá. Vale salientar que centro de Cambira a centro de Jandaia dá uns 10 quilômetros. 9 a 10 quilômetros. Então tem a equipe dos 40 quilômetros e tem a equipe de 20 quilômetros. Saíram 7h30, 7h40 e da corrida e caminhada 7h50. Tá aparecendo lá mais dois filhos de Deus, pedalando contra pólio. E vem um correndo. Será que veio de Jandaia? Bom também. Mais atrás vem mais dois, três. Tá engrossando o caldo. A ambulância também, o Departamento de Saúde de Jandaia do Sul também dando total cobertura. Aí sim, ó. Pessoal da saúde aí dando apoio. Jandaia do Sul, vem mais um correndo lá atrás, atrás do Fusquinha, correndo, caminhando e pedalando contra a poliomielite, uma doença que normalmente chamamos de paralisia infantil. Parabéns ao Rotary International, parabéns ao Rotary Clube de Cambira, Jandaia, Mandaguari, Sarandia, Pucarana, Marilândia do Sul, Sarandi, Marialva. São cerca de 400 inscritos.
40 quilômetros, 20 quilômetros, bike, corrida e caminhada. Mais um integrante aí da corrida. Fui!